Não é um jogador que altera totalmente o modo de jogar da equipa e, de acordo com como nós jogamos, eu estou lá para tentar marcar e para tentar ajudar a equipa ao máximo. O Cris dá sempre um grande apoio, esteve com a equipa até hoje a apoiar-nos e a dar a sua ajuda naquilo que pode dar, mas neste momento já não está, já regressou ao seu clube. É uma equipa que está a atravessar um bom momento, está em segundo lugar do grupo. Nós temos que o respeitar porque tem estado muito bem, tem jogadores com muita qualidade, mas isso para nós é igual a todos os outros adversários, porque vamos entrar da melhor forma possível. Não estava à espera, não sabia, não fazia ideia, mas é importante estar pelo menos ao lado do Cris, nesses números e nessas estatísticas, e enquanto forem estatísticas boas, é sempre bom que o nosso nome esteja envolvido. Aqui na seleção, todos temos que saber respeitar os minutos que temos e o que acontece, porque só jogam 11 e dos 24 que são convocados, normalmente são todos titulares nos seus clubes e depois chegam cá e só podem jogar 11. Temos que saber respeitar, porque todos temos muita qualidade e a oportunidade vai surgir para todos.